Rapaziada, tranquilidade. Família, o que vocês fazem com 50 centavos? Rapaziada, se você me seguir lá no Instagram, com apenas 50 centavos, família, vocês podem estar concorrendo a um iPhone 7 na caixa. Fechou, rapaziada? Ou R$ 700 no Pix, família. Aí vocês escolhem. Fechou? Então só seguir lá no Instagram, rapaziada. Mesmo nome do canal. Fechou? Só seguir lá. Mesmo nome. LP Drake, jogou lá, já vai achar. Fechou, família? Então, marcha nos vídeos aí. Segue lá que vocês podem acabar ganhando um iPhone 7 com apenas 50 centavos, família. Tamo junto. E aí, rapaziadinha, tranquilo? Hoje vai ser um motovlogzinho de novo com a XR 190. Se liga, rapaziada. Só pra vocês como que ela tá. Se liga o que eu fiz. Levantei a placa, aí ó. Chave, hein? E o baúzinho, eu joguei o baúzinho, tá ligado, família? Tá com coiote. Só que eu deixei sem baú, tá ligado, rapaziada? Porque tô fazendo 99 motos. E aí com baú. Com baú não é da hora não, tá ligado, família? Então, rapaziada, se for novo aí, já deixa o likezão, ó. Vamos bater 100 likes nesse vídeo aí. Tá ligado? E se inscreve no canal quem for novo, rapaziada. Eu tô atrasado pra chegar no trampo. Tamo de chinelinho. Ó os pipoco. Rapaziada, porra. E rapaziada, já me segue lá no Instagram. É o mesmo nome do canal aí, ó. LP Drake. Jogou lá, você já vai achar. Logo menos, família, vou estar fazendo umas rifas. Tá ligado? Então já segue lá. Que vai ser rifa só 25 centavos, 50 centavos. Essas paradas assim, família, pra ganhar moto. Imagina, um dia nós chega pra fazer uma rifa de uma moto, rapaziada. Cê é louco. Imagina, rapaziada. Não custa sonhar alto, né, família? Mas vamos começar com um bagulho de celular, rifinha de celular, tá ligado? E o bom que ajuda geral também, mano. Imagina, com 25, você aposta, você joga lá, vai 20 conto, você ganha um iPhone de R$ 1.500, 2.000, 3.000, tá ligado? É assim, família. O bagulho é da hora. Então já segue lá, LP Drake. E vamos meter marcha. Sinal demora pra caralho, você tá louco. Queria colocar o guidão na 300, rapaziada. Comprei o pisca de LED, mas o mano não conseguiu trocar. Foda. Eu vejo geral comentando aí que 2023 já tá juntando juntando dinheiro pra comprar a XR 190. É isso aí, família. Tem que juntar mesmo, junta, mano. Se der, se conforme for o caso, financia, tá ligado? Junta, geral tá juntando a entrada aí pra financiar isso aí, rapaziada. A minha é financiada, tá ligado? A minha todo mês eu pago ela, mano. Mas é uma moto que me dá, que ela me traz dinheiro de volta, tá ligado? Tipo assim, eu trampo com ela. Então só tem um retorno com essa moto aqui, tá ligado? Não é? Tá porra. Que porra foi essa? Consegui chamar no grau não, ó. Na frente eu vou tentar, rapaziada. Ó, um pouco.
eu tenho 7 anos. Compartilha o vídeo também, rapaziada. Esqueci de pedir o compartilhamento aí. Também ajuda pra caralho. Deixa o mano passar aí. Achei o dinheiro das compras, tá ligado? Opa, aqui tem um radar. Radarzinho a 40. Tinha até esquecido. 5 minutos pra mim entrar, rapaziada. Vai, filho, vai. Oxi. Tentar, hein, rapaziada. Gente ali no sinal é foda, imagina. Sei lá, eu caio, mano. Aí alguém já cai junto, é foda, rapaziada. Não dá pra arriscar não, tá ligado? Tentativa só, rapaziada. Olha, tá patinando muito, família. Você tá doido, ó. Ó. Mano do céu. Que isso? Olha. Acho que é visível que tá patinando, né? De primeirinha assim ela já sobe, tá ligado? Eu atrasado, tentando dar grau. Isso que é engraçado. Tá aqui, rapaziada. Aqui, ó. Paradinho, mas assim ela sobe. Vamos ver. Filha da puta, agora tu vai subir que eu vou puxar. Porra. Segunda. Não sobe, ó. Patina. Isso que eu mandei o cara trocar a embreagem. O cara vai saber se trocou. Vai saber. Aí, família, ó. Só uma puxadinha aqui, ó. A rua é cheia de buraco, né, rapaziada? É foda. Também pode ser o quê? Não deve estar nem patinando. Pode ser a corrente que tá muito mole, tá ligado? Tá muito mole, muito. Tá. Caiu comigo esses dias, rapaziada. Tem que levar no mecânico. Estamos chegando no trampo. Eita porra. Aqui, ó. Nada. É isso aí, família. Tamo junto. Deixa o like. Se inscreve. É nóis. Deixa eu virar ali já pra ir pro trampo. Tamo junto.